amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 103, que é a Ferrari 360 GT da equipe norte-americana Risi Competizione, que competiu nas 24 horas de Le Mans de 2003 com os americanos Shane Lewis, Butch Leitzinger e o inglês Johnny Mullin. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição falando sobre o desempenho da Ferrari em Le Mans, né? Com o seguinte título aqui, uma batalha heróica em Le Mans, né? A Ferrari, ela sempre foi muito vitoriosa nessa famosa prova, né? Vitórias essas que começaram em 1949, né? E por várias vezes eles conseguiram vencer essa famosa prova do automobilismo mundial, né? Aqui abaixo vemos a primeira vitória da Ferrari, conseguida em 1949 com Luigi Ginetti ao volante, pilotando uma 166 milimilha. Né? Ele aqui recebendo a vitória da corrida, né? Outros momentos, nessa outra foto aqui, 1959, né? E 1960, né? As duas com Jean Dambian, né, ao volante, né? Só mudou o piloto, né? Corrigindo, essa foto aqui, 1958, né? Jean Dambian e Phil Hill, né? E nessa outra foto aqui, 1959, né? Jean Dambian vencendo, né? Ele que venceria de novo também em 1960, né? Foi 3 anos seguidos de vitórias da Ferrari ali no final dos anos 50 e início dos anos 60, né? Momento de comemoração aqui, 1961 e 1962. Nessa foto de 1962, quem que é aqui? Jean Dambian e Phil Hill, né, comemorando a vitória de 62, né? 1963, Bandini e Ludovico Scarfiotti, né? Lorenzo Bandini e Ludovico Scarfiotti comemorando, chegando na corrida, né? Abaixo, 1964, Guichet e Vaccarella, né? Era a dupla daquele ano, né? Com um carro com motor central, né? 2 anos seguidos de vitória de carro com motor central pela Ferrari, né? Outros momentos, cadê a legenda aqui? 1967, uma 330 P4, né? Eles que venceram as 24 horas de Daytona daquele ano, só que não conseguiram repetir a vitória em Le Mans, né? Ficaram vencendo apenas as provas de Daytona e os 1000 km de Monza, né? Eles conseguiram. Agora em Le Mans eles tiveram que se contentar com a segunda colocação na corrida, né? Abaixo aqui, 1971, né? A Ferrari 512M, uma equipe privada, né? No caso, um carro da NART, né? Competindo, né? Chegando na quarta colocação, inclusive, né? E o último carro de equipe, né? A 312PB, né? Que competiu nas 24 horas de Le Mans de 1973, né? Foi o último ano que a Ferrari entrou como equipe oficial, né? Felizmente, esse ano eles estão retornando, né? Eles fizeram um carro para nessa nova configuração de Endurance, né? E agora em 2023 a Ferrari voltará como equipe oficial competindo na categoria protótipos, né? As principais vitórias que eles conseguiram em Le Mans, né? Venceram em 1949 com Ginetti e Cerusdon, né? Com uma 166 milimilha. Venceram em 1954 com Froilán González e Trintignant, né? Com uma 375 Plus, né? Venceram em 1958 com Jean Dambian e Phil Hill, né?
Maurice Trintignant, né? Eu tava tentando lembrar o nome dele, agora me veio o nome. Então, 1954 é Froilán González e Maurice Trintignant com a 375 Plus, né? 1958, Olivier Gendarmerie e Phil Hill com a 250 Testarossa. 1960, Gendarmerie e Ferrer, né? Com uma 250 Testarossa, né? 1961, venceu Gendarmerie com Phil Hill com uma 250 Testarossa. 1962, Gendarmerie e Phil Hill com uma 330 TRI, né? 1963, Ludovico Scarfiotti e Lorenzo Bandini com uma 250P. 1964, Guichet e Vaccarella com uma 275P. 1965, Jochen Hintz e Masten Gregory com uma 250LM, né? Essas são as vitórias principais na corrida, né? Fora as vitórias por classe também que a Ferrari conseguiu, né? E falando sobre a miniatura da edição, né? A 360 GT, produzida entre 2002 e 2004, né? No caso aqui a foto da miniatura da edição, né? O carro da Risi Competizione, né? Que competiu nas 24 Horas de Le Mans 2003, né? Com Shane Lewis, Bert Leitzinger e o inglês Johnny Molly, né? Os dois primeiros americanos e o terceiro piloto inglês, né? Ele que a base dele era um carro da 360 Challenge, né? Preparado para a competição, né? A 360 Challenge já era uma Ferrari de competição, né? Aí pegaram essa base e fizeram o carro para competir em Le Mans, né? E o carro tinha as seguintes especificações, né? Na versão ACO, né, para competição de longa duração, ele tinha um motor central traseiro V8 a 90 graus, com 3.586 centímetros cúbicos, né? Um duplo comando de válvula, 5 válvulas por cilindro, a parte eletrônica e injeção da Bosch, né? Que dava 430 PS a 8.500 RPM, câmbio sequencial de 6 marchas, 100 litros de tanque de combustível e 1.100 kg de peso, que levavam a velocidade superior a 295 km/h. Essas eram as especificações do carro, né? Mais outra foto do carro nas 24 Horas de Le Mans, né? 2003, né? Basicamente falou em cima desse carro que tentou competir na famosa prova francesa, né? E falando sobre carros Stradale, né? Falando sobre a Ferrari 365 GTS/4, né? Na versão NART, né? Que é a revendedora da Ferrari nos Estados Unidos, né? Ela foi produzida entre 1974 e 1979. Né? Uma versão especial feita por americanos para o mercado americano, né? Já que a NART era uma revendedora norte-americana Ferrari, né? Vendo detalhes do carro aqui, né? Abaixo aqui na apresentação no Salão de Torino, né? E ele tinha um design da Michelotti, né? Que fez as alterações da clássica Ferrari 365 para essa versão bem ao gosto americano, né? Aqui numa versão de competição, né? Com alguns adendos aerodinâmicos, né? E na última página aqui, mostrando que eles chegaram a competir com esse carro em Le Mans, 1975. Participou dos treinos, né? Se eu não me engano, foi esse carro aqui que deu problema na classificação, que ele foi desclassificado. Aí o dono da NART, enfurecido, tirou a equipe inteira da competição, né? Aparentemente, acho que é esse carro aqui que deu problema de regulamentação naquela prova, né? Ele tinha as seguintes especificações: um motor frontal V12 a 60 graus,
com 4.390 centímetros cúbicos, né, um 4.4, duplo comando de válvulas, duas válvulas por cilindro, seis carburadores Weber, que davam 353 PS a 7.500 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 100 litros de tanque de combustível e velocidade máxima de 280 km/h, né? Essas eram as especificações desse carro, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 348 TB, né? E essa aqui é a edição que vem com o pôster, né? Um belo pôster aqui da versão básica da Ferrari 360 GT, né? E no verso, mais outra foto promocional desse ícone Ferrari das pistas, né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Um belo trabalho feito pela Ixo, né? Do carro da equipe Rise Competizione, né? A equipe norte-americana. Correu nas 24 Horas Le Mans 2003, né? Com os norte-americanos Shane Lewis, né? Butch Leitzinger e o inglês Johnny Mullin, né? Foram os três pilotos que levaram esse carro na corrida, né? Infelizmente, é um carro que não completou a prova, né? Eles desistiram após 138 voltas com problemas no motor, né? Mas ficou aquela tentativa, né? Que eles pegaram um carro da Ferrari 360 Challenge, né? E prepararam para a competição, né? Para competir nas 24 Horas Le Mans 2003, né? Muito bem detalhada, né? A parte do cockpit, principalmente, né? Você vê dentro aqui o assento, a alavanca de câmbio sequencial, a garrafa de extintor de incêndio, né? Você vê que ela está muito bem produzida, né? Bem como a parte do motor aqui, que aparece saliente aqui com o cabeçote e a parte de injeção de ar aqui bem colocada nesse modelo, né? É muitíssimo bem detalhada, né? Como vocês podem ver, né? A parte traseira, né? A parte dianteira, né? Fizeram as lanternas num tom amarelado, né? Que eram obrigatórios nesses carros GT na corrida, né? Os faróis lente branca era para designar os carros protótipos, né? E as lentes amarelas, os carros de competição, só que da categoria amador e produção normal, né? Então é por isso que eles vinham com essa lente levemente amarelada aqui na frente, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.